a gente descobriu aqui num evento que você tem uma sósia viva, né? Tenho? Ah lá. Tenho sim, vem pra cá. Vem cá. Gente. Gente, todo mundo já conhece, sabe que a Artemis é minha assessora. E aí quando o Fernando viu, ele falou, gente, é a própria Scarlett Carmesí. Agora a gente vai fazer uma brincadeira, eu vou fazer a Scarlett e ela vai fazer a lip sync. O lip sync. Lip sync for your life. Olha só, gente. Eu não tenho aqui que agradecer a nada de ninguém. Vocês não fizeram mais que a sua obrigação, porque a nossa série é maravilhosa. Eu sou Scarlett Carmesí e eu vou dar esse prêmio aqui, ó. Mostra o prêmio, ó, pra sua cara. Arrasou. Gente, Mundo G, Fernando, obrigado. Obrigado a você.